Olá pessoal, bem-vindo aí a mais um vídeo do Marcelo I Love Floripa. Então, eu tô aqui indo em direção a Beira-Mar. Vou mostrar pra vocês como que é o domingo ali na Beira-Mar. A agitação tamanha. Pelo que eu tô vendo, tá bem movimentado, porque hoje o dia tá bom, né? Ensolarado. A temperatura agora tá amena, tá friozinho. Vizinho, mas dá pra dar uma boa caminhada. Pra você que é novo aí, que tá querendo vir morar aqui em São José, em Floripa, tem bastante vídeo meu aí no canal, que eu mostro as ruas da cidade. Feliz aí que são mais de 200 vídeos. Como que tudo acontece? Quando você chegar aqui vai ter vento também. Vento gelado. Então vamos lá, vamos ver aqui como que é a Beira-Mar de São José. Pleno domingão. Já é uma rua aí do lado da Avenida Kennedy. Bem fácil, bem onde tem aquele apartamento ali que eu falo pra vocês aqui no vídeo, que tá à venda, de um dormitório. Bem amplo, semi-imobiliado. Quem tiver interesse aí em morar aqui pra investir, tá? Que é somente pra venda. Aí me chama no zap, tá na descrição do vídeo. E aí eu envio o vídeo, dou mais informações. Aqui eu tô bem em frente do imóvel. É só atravessar a rua. É, ó, o pessoal fica aqui nessa. Antigamente não tinha isso aqui, não, gente. Isso aqui começou depois de uns 2 anos pra cá. Esse verde aqui. Quando eu cheguei aqui um dia, as pessoas vão ficar um pouquinho. Seria até muito complicado. Aqui é a Beira-Mar. Eu vou até ali onde o pessoal tá caminhando, anda de bike. Tem pessoal que me pede pra mostrar a Beira-Mar, ó. Mas tem vídeo aí que eu já mostrei tantos aqui. Só que às vezes o YouTube não sugere pra você. Mas aí no meu canal tem mais de 200 vídeos. Olha só o que a gente tem aqui, ó. Tem muito mais lá pra trás. Hoje tem aula. Thank you.
vocês aqui à beira, mas eu vou. Os vídeos que eu fiz aí a semana passada, foi retrasado. Eu vim daquele bairro, esses que estão aí bem em frente aí do vídeo. Eu vim caminhando lá atrás daquelas montanhas lá, ó. Vim de lá, que foi Coqueiros, início da ponte, Ercílio Luz. Caminhei por dentro de todo o bairro, vim até aqui daquele Coqueirão. Você quer conhecer o bairro Coqueiros, Abraão? Eu gravei vídeo aí no canal durante todo esse trajeto aí, percurso a pé. E pra quem quer que vá em outros lugares aí, o pessoal pede pra eu gravar Canavieiras, pede pra eu gravar Ingleses, Jurirê. Apesar de eu já ter vídeos aí nesses lugares, eu tenho vídeo aí no meu canal de Canavieiras, tem de Ingleses. Tem bem poucos, porque é um bairro que é muito distante. O trajeto, o percurso, onde eu estou aqui, até Ingleses, é uns 40 quilômetros. Então, se você puder me ajudar, agradeço. Aí eu vou nesses locais aí, que você pede tanto. E nada como a pé, né? A pé a gente descobre muitas coisas. E ver tudo de perto, assim, é muito bom. Tem coisas aqui que, como eu digo, tem dias que eu passo por um lugar, não tem placa. Outro passo, já tem 3, 4. Então, é coisas que o Google nem mostra. Deixa o carro aqui e vai caminhar. Andar de bike. Ah, e essa semana também tem um feriado, né? Feriado aí no meio da semana. Então, gente, a beira-mar de São José é isso. Todos os dias eu vou caminhando pros outros lados aí da beira-mar para mostrar para vocês. Mas lembrando que tem vídeo aí já feito no canal, que tem muita gente caminhando pros dois lados e muito vento. Esse vento não me faz muito bem, porque é muito gelado, então prefiro não arriscar. E deixe seu comentário aí para você que está vindo aí morar em São José ou Floripa. Você já está com as malas aí prontas, cara, só falta coragem, né? Um empurrãozinho. Então aqui o vídeo é justamente para isso, dá um empurrão aí para você tomar iniciativa e mudar de vida. Mas mudar de vida não é, tem que ser para melhor. Se for para pior, é melhor não nem vir. Se for pra, quando você vier para Floripa, para São José, o ideal é vir com um bom pé de meia aí para se sustentar aí durante uns 6 meses. Tá bom? Então, um forte abraço para você.